Som da Vocação. Apresentação, Irmã Eunice Grespan. Eu aqui com mais um Som da Vocação e você aí com a sua companhia. Vem comigo, eu te desejo um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite, um ótimo ano novo. Que possamos transformar os nossos desafios em conquistas. Essa é a grande esperança que precisa impulsionar a minha, a sua, a nossa vida, como pessoas de fé que somos. Fazer da nossa vida uma construção, uma soma de experiências para que novas experiências somadas construam um amanhã melhor. Isso mesmo, mas como é isso mesmo? Aqui, vou repetir. Fazer da nossa vida uma construção, uma soma de experiências para que novas experiências somadas construam um amanhã melhor. É assim que eu desejo que todos possamos caminhar nesse novo ano. Esse novo ano que nós vamos viver. Tu me cativaste, meu Deus e Senhor, eu já não consigo esquecer teu amor. Tu me cativaste, meu Deus e Senhor, eu já não consigo esquecer teu amor. Estreito é o caminho, é preciso saber andar entre espinhos e rosas colher, deixar redes, barcos, a vida perder, deixar o dinheiro, riquezas não ter. Tu me cativaste, meu Deus e Senhor, eu já não consigo esquecer teu amor. Tu me cativaste, meu Deus e Senhor, eu já não consigo esquecer teu amor. Deus nos proporciona a cada dia inúmeras possibilidades de vivermos experiências das mais diversas. Elas podem ser de alegria, podem ser de desafios, como podem ser também de sofrimento, por que não? A questão aqui é que o que eu faço, o que nós fazemos frente à experiência vivida? E essa é uma pergunta. Eu posso deixar assim, ou eu somente curto. Porém, eu posso assumir uma atitude positiva na minha vida. E assim, somando curiosidades, busca de respostas, com o desejo de descobrir o caminho certo onde Deus pensa que eu possa andar. Assim eu vou descobrindo e vivendo a minha vocação. Isso mesmo. A vocação, meu querido, minha querida, se faz de pequenos sims, de pequenos eu quero, que vão se somando e construindo um grande projeto de vida. É isso que eu desejo a você que me acompanha, que a sua vida possa ser sempre uma atitude de busca, uma soma do amor de Deus em cada passo que você andar. Por quê? A vida é tão breve, um sonho fugaz, daqui só se leva o bem que se faz. Senhor Jesus Cristo, meu Deus e Senhor, ensina de novo o caminho do amor. Tu me cativaste,
bastaste, meu Deus e Senhor, eu já não consigo esquecer teu amor. Não tenha medo de se encontrar com Jesus, de deixar cativar-se pelo seu amor. Ele quer que você seja feliz, vivendo bem a sua vocação. Vem, nos procure, tire as suas dúvidas, dê asas à sua busca. Nossa alegria é poder te ajudar. E o Som da Vocação te espera no próximo encontro. Gratidão pela sua companhia. Fique na paz de Jesus, o bom pastor. Graça e paz. Localizada em uma bucólica região do interior de Caxias do Sul, na Serra Gaúcha, a Casa Jesus Bom Pastor é um empreendimento das Irmãs Pastorinhas do Rio Grande do Sul. Projetada para acolher hóspedes de qualquer opção religiosa, os apart-hotéis estão localizados em meio à bela natureza da comunidade São Pedro, São Paulo, na Terceira Légua, na histórica Estrada do Imigrante, caminho por onde passaram os primeiros colonizadores do município, ainda quando era chamado Pérola das Colônias. A Casa Jesus Bom Pastor oferece, além de hospedagem, espaços para a realização de eventos variados, corporativos, estudantis, filosóficos, religiosos ou não, além da renovadora proximidade das belezas naturais, cada dia mais exclusiva e valorizada para quem vive nas turbulências das metrópoles. Possui ampla capela para reflexões, biblioteca, sala de convenções, estações de trabalho, pátio arborizado. Distante a menos de 10 quilômetros do aeroporto e livre de trânsito pesado, a Casa Jesus Bom Pastor é um local ideal para executivos em viagens de trabalho, intelectuais, grupos em busca de turismo religioso ou amantes da natureza que queiram simplesmente refletir e aproveitar. Venha nos visitar, encontre-nos pelos canais da Casa Jesus Bom Pastor TV nas redes sociais. Casa Jesus Bom Pastor, seu espaço ideal para acolhimento, formação, hospedagem e espiritualidade.